Rapaziada, o bagulho virou loucura agora, ó. Já fica gravando lá, Biel. Se você não gravar uns dois vídeos lá agora... Lá onde? Na rua. Aqui, parça. Não. É o seguinte, rapaziada. Todo mundo vai rolar um teco da dente de tubarão aqui. Que vai ser relo atrás de relo. Pode pá? Joãozinho já vai subir um ali, entendeu? Time da igrejinha. Rogerinho, Chuecão e o Bocadas, que tá empinando. Vou falar pra ele vir pra cá. Time da rua. Júnior, São Caetano... Pode pá, e o Biel? Fechou? Não, mas e aí? Dá uns pipa decente pelo menos pra nós. Não, você tá reclamando dos pipa? Não, tô reclamando. Tá reclamando. Não tô reclamando. Vou pedir só uns pipa decente. Então, é esses daí? Eu vou ficar daqui. Júnior já vai rolar aqui, rapaziada, ó. É, Júnior, você não vai nem pirar agora, né? Vai devagar. Olha lá. Aqui, vô. Quem é que vai gravar isso, ó? É? Quem vai gravar isso, ó? Poxa, eu vou pegar meu celular e vou gravar. O primeiro relo eu vou tirar. Aí, ó. Fui eu gravar. O bichão tá empinando com linha lisa agora, rapaziada. Enrolei dois tubão aqui, ó. Não tem quase nada, dois tubão. Não, ele enrolou só um, Enrolei dois. Tá enrolado dente de tubarão, rapaziada. Quem quiser adquirir aí, site oficial aí, me chama lá no Instagram que eu vou mandar o link pra vocês, certo? Patrocinador oficial do Pesoca, a linha é top. Pode comprar que vocês não vão se arrepender. Fechou, rapaziada? E é isso, ó. Rapaziada, peguei os peixes aqui, ó, pros moleque aqui, não, certo? Cinco pra cada de lá e cinco pra cada daqui, certo? Os moleque já vai pra lá, ó, pro grupo de lá, entendeu? Já enrolaram a chilena aí e vai ser vapo. Cadê? Já pegaram os peixinhos? Esse aqui tá com a boca dura, mano. Nossa, pode pá. Pegou, meu mano? Não, pega pro outro lado, né? Você é louco? Dá pro moleque empinar, João. Não, só para. Ô, Bocas, cadê o seu do alto? Ele empinou. O meu tá rasgado. Não, é cola, não é só. A minha tá empinou, tá louco? Relaxa. Vai empinar não, Luquinhas? Quer não? Não. Então vambora, rapaziada. Vai deixando um likezão aí. Vai ter muito relo pra vocês. Ativa as notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo. Passa lá no meu Instagram, Pesoca Underline. Os moleques vão arrumar os peixinhos aí. Vai ter muito relo. E vambora que a temporada de pipa começou. Quero que você comente aí se tá tendo pipa na sua cidade ou não. Beleza? Vambora. É, rapaziada, ó. O Bocada já pegou uma rabiolinha aqui pro peixinho dele. O Chuecão vai subir um peixinho de 15. De 15 pra baixo. Dente de tubarão. O Joãozinho também vai subir um. O Jairinho vai subir. Ó, tudo dois? A Veloster. Eu tenho dois, mas não. O Luquinhas não quer subir ali. Mano, ele é Zé também. Sobe, meu mano, aí. Por que não? Ah, não, tem que empinar já. Fala aí, que você não quer subir agora? Por que daqui a pouco? Não tô conseguindo subir, né? Daí então, vamos colocar. Vamos, ô, Luquinhas, tem que colocar pra ele, Luquinhas. Ô. Oh. Oi. É por causa que ele não gosta que a câmera fica na cara dele. Não, então eu gravo o chão assim, ó. Nós... Vamos então? Então é isso. Ó, o Chuecão já subiu, o São Caetano também já subiu ali, rapaziada. Olha lá. Oi. Tá rápida mesmo, hein? Ó, o Joãozinho vai subir. O Jairinho vai ser. Eu vi você deu um trancão aí. Eita. Isso aí que é veloz de verdade, ó, Chuecão. Ó, já subiu dois dali, hein? Vambora. Vamos, Joãozinho. Aí, rapaziada, ó, o Chuecão já vai laçar já. Tá bom, tirante? Vamos ver. Chuecão versus São Caetano. Opa. Eu tô mais relo, gente. Não sei se você aqui, não. Aham, tá bom. Vambora. Vai, Rogério, sobe o seu. É meu tema. Rogério, nem subi o estirante. Vixi, você é louco. Agora os caras têm que mandar a busca, né? Não pode ficar chocando. Nossa, a velocidade da Ferrari tá como? Vai lá, ó. Eita, poxa, Chuecão. Só deu um teco na rabiola, João. E cortou. Eita, olha o cara subindo aqui na mão. É o Júnior esse aqui? Foi embora mesmo. Olha o Chuecão arrastando pipa na mão. Tá na linha. Não, estourou, ó. Você não cortou. Agora você cortou a linha. Olha lá, parando pela linha. Calma aí, Rogério, calma. Olha lá, parou pela linha, ó. Olha o Júnior vindo. Já foi, cortou de novo. Tá doido! Olha lá a linha dele na sua. Tô vendo. Eco! Vou subir o do Rogério, rapaziada. Rapaziada, já coloquei pro Joãozinho aqui. O Chuecão tá tentando arrastar os cria ali, ó. Ó, os caras não mandam a busca. Vambora, Chuecão. Caramba! Carrega, Joãozinho. Só trava!
Ela vai fazer o tirante aqui, rapaziada. Né, rapaziada, ó, o Chuecão veio pra cá, já pra laçar ali embaixo. E os caras tá chocando. Nossa, lotado, hein? Eco! Eita, puxa, tá arrastando na telha. Tomou ela pro outro? Tomou ela. Tá bom, cortou um. Os caras já grudou a linha já, rapaziada. Vambora, subiu a velocidade do vovô, rapaziada. Aí, rapaziada, ó. Os caras tá vindo, resolveu mandar a busca, hein? Calmou, Jé, calmou. Olha o Joãozinho, olha o Joãozinho. Olha o outro vindo. Eita. Olha o que tá louco. Os caras vão vir os dois juntos, olha lá. Olha lá, Joãozinho ali. Nossa, nossa. O outro, Joãozinho, o outro. Nossa, nossa, Joãozinho. Eco! Joãozinho apelá! Amassou, rapaziada. Vambora. Tá, rapaziada, ó, o Chuecão mandando buscar lá no peixinho. Vixe, Maria. Eco! O Rô subiu a velocidade dele agora, rapaziada. Acompanha agora que vai. O Joãozinho já cortou dois. O Jair não cortou nenhum, o Bocaras também nenhum. Chuecão cortou dois. Então, o que eu vi foi dois daqui. Vambora, rapaziada. Vai subir mais daqui da rua aqui. Vou pegar os peixão pros moleques, já parece que acabou. Vai acompanhando o vídeo e deixa o likezão, hein? Aí, rapaziada, peguei mais uns peixão pros moleques aqui, ó. Só preju. Ô, vê se não ficar chocando vocês aí, já. Manda a busca nos cria logo. Não, tá. Não sei, tem alguma linha lá? Dona Edson, é louco. Ah, não, não. Oxe, fala aí quando o Chuecão cortou lá no morro lá, com essa daí. Oxe, fez a limpa, João. Leva ali, seu Caetano. Vambora, rapaziada, ó. Então, deixa o likezão, então, se inscreve aí, acompanha. Os moleques tava tudo lá da igrejinha lá, vambora. Não, pode, não. Rapaziada, os caras já subiu os peixinhos lá de trás lá, ó. Um, dois, três, quatro. Pra laçar com os cria aqui, ó. Vambora. Vamos ver quem vai sobrar. Aí, ó, já tem um rodando aí já, ó. Leva, Rogério, que eu vou subir o seu. A bagaceira. Eita. O Chuecão tá só ali na contenção. Aí, ó, azulzinho, ó, azulzinho. Aí, Josinho, aí, Josinho, aí, Josinho. Leva no mesmo lugar lá, no mesmo lugar, Rogério. Aí, rapaziada, ó, o Chuecão. Como que vai com a Velocity? O cara tirou tudo aqui, ó. Joãozinho, só tá o Bocada, só subiu do Rorô. Calma aí, Chuecão, deixa eu subir o dele. Ah, poxa, a Rosinha vindo na mão, rapaziada. Nossa, já ficou, já ficou. Ó o outro já. Opa, já tá na linha. Parou. Ai, caralho, puxa mais, porra! Palavrão, Chuecão, palavrão aí. Vai, Bocada, joga, Bocada. Nossa, Bocada, será? Você parou, Bocada. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Tamo no lucro. Já sobe esse aí já, ó. Já sobe esse aí já, ó. Vambora. Aí, rapaziada, ó. O Chuecão já vai subir de novo. O Rogerinho subiu a velocidade dele. Leva lá pra colocar o seu. Tá. Pode passar. Deixa só os caras laçar ali, ó. Ó a linha, Chuecão. Tá na linha, Chuecão. Descarrega isso aí, Rogério. Ó, Rogério, o louco arrastando na mão a peixinha. Vai na mão, Rogério. Tá bom, então. Vou deixar quieto. Olha lá, olha lá. Ó, Rogério. Rogério, rapaziada. Ô, Rogério. Ó, azulzinho, Rogério. Cortou um. A boca. Já foi um, ó, outro, Rogério. Ó, outro, Rogério. Suspendendo. Ó, outro, Rogério. Vai. Nossa, lotado. Lotado. Foi lotado. Olha lá. Passou já. Vai parar, vai junto, quer ver, ó? Olha lá, vai junto. Quer ver, Chuecão? Parou pela linha, ó. Mas... acho que vai junto. Olha lá, fatiou. Ó, o Chuecão subiu dele, vambora. É, rapaziada, como vem? Vambora, que nós tá no lucro. Quem perdeu foi eles, nós pegamos já mais peixão pra eles. Na mão, Chuecão. Eita, vai fazer a volta. Descarrega isso aí, Joãozinho. Então, é só assim,
Ah, poxa, essa daí ficou como? Rápido, hein? Descarrega, Joãozinho. Vai desbicando forte, descarregando. O Jairinho aqui enrolando a dele, rapaziada. Vai subir o peixinho rosa ali, ó. Ai, cara, você viu? Vai, vai, vai! Uf. Subindo rosinha de novo, ó. Vambora. Ó, ó o churcão. Nossa, cortou não. Vai, vai! Ó o Joãozinho, ó o Joãozinho. Olha o trampo que eu vou dar, ó o Joãozinho. Nossa, Joãozinho. Caramba, Joãozinho, essa vez você foi, hein? Tu morreu com o Biel, mano. Foi não, pô. Tu achou o Biel que tá... Tá bom, tá bom. Cortou, ele já tinha cortado ele. Pode pá. Vai, Chuecão, sobrou só você, meu mano. Se perder, aí não vai ter que buscar mais pipa. Eita. Toma! Eita largada do crânio. Toma! Eco! Eita, parou. Foi os dois? Os caras parou. Ah, parou. Parou, já soltou lá, já. Ah, poxa, rapaziada. Vambora, vambora. Sobe o seu, meu mano. Já sobe vem o seu ali também, ó. Vem o próximo. Pegou. Eita, Chuecão indo na mão, rapaziada, ó. Cortou mesmo. Ah, poxa, rapaziada. Eita, poxa, rapaziada. Chuecão, deixou? Não tinha nem o que fazer. Ah, poxa. Tá, poxa, Rorô. Seguinte, vou ter que pegar os... Não, agora eu vou pegar uns pipa ali, ó. Próximo vídeo. Não, pera, relaxa. Próximo vídeo, ó, presta atenção. Próximo vídeo, vou pegar mais pipa, porque eu já peguei mais pipa pra eles aqui. Então nós já tínhamos ganhado, né? Olha lá, pegaram do Chuecão, ó. Já ganhou o jogo, faz tempo. Vou pegar mais uns pipa. Ganhamos, né? Hã? Essa linha não corre, não? Não, mas aí você enganchou aqui, você fez assim ainda. Não, ele tava descarregando. Ô, fala, porque eu tava do seu lado, você foi pra frente assim. Rapaziada, mas é isso, ó. Tamo no lucro, não, né? Tá empatado, tá empatado. Lógico que não. Oxe, dá empatado. Pode pá. Cortei quatro piba, como que tá empatado? Verdade, verdade. Tamo no lucro. E eu cortei um na largada, você viu? Deixa o likezão, se inscreve aí. Próximo vídeo vai ter muito relo pra vocês. Vamos pegar mais pros moleque aí. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Forte abraço pra todos vocês aí. Valeu.